Eu só ouvi duas coisas. Meu testamento. Depois teve mais gritaria. E então eu ouvi o Ramson dizer: eu estou te avisando. Ramson, o que isso significa? Significa que o nosso pai finalmente criou coragem para tirar essa pirralha inútil do testamento. Então, eu acho que você vai ter que vender a sua BMW, sair do clube de campo e parar de usar a última droguinha do momento. Porque se você acha que depois de tudo que você fez, toda a merda que você falou, tudo que fez essa família inteira passar nos últimos 10 anos, a gente vai querer te ajudar, te dar um centavo sequer, você tá louca. Uau. Filha, o Harrison falou que ia tirar você do testamento? Então, simplesmente ele fez o que ninguém aqui teve coragem de fazer. Talvez isso finalmente faça você crescer. Essa foi a melhor coisa que te aconteceu. Minha mãe, senhoras e senhores. Bom, isso não vai ser fácil, mas vai ser bom. Tudo que é bom é difícil. Enfia no rabo, Johnny. Vai a merda. Você tá mamando nas tetas dessa família faz muito tempo. Enfiar no rabo? Que lindo. Vai a merda, que tal? O quê? Dá um luz palavreado na frente do meu bebê. Vai a merda Vai a você. merda, vai a merda. Vai a merda você também. Uma canalinha Vai mimada. a merda. Ah, pelo amor de Deus, mano. Ai, Claro que merda. sim. Filha mimada. Ai, mimadinha. Ai, mimadinha.